Namorando todo mundo. 99% anjo perfeito, mas aquele 1% é vagabundo. Mas aquele 1% é vagabundo, safado e elas gostam. Tô namorando todo mundo. 99% anjo perfeito, mas aquele 1% é vagabundo. Mas aquele 1% é vagabundo, safado e elas gostam. Sou 1%. Que bom ter você por aqui. Pra se inscrever no nosso canal, clique aqui, ó. E pra vídeos, mais vídeos exclusivos, aqui. Eu mando flores, chocolates e cartão.